O ideal é que a mulher faça antes de pensar em engravidar, porque além de livrá-la das dores durante a gravidez, também pode livrá-la de um possível aborto. Eu tenho alguma experiência com mulheres que não conseguiram engravidar e ao fazer a correção na coluna vertebral, isso foi possível, tá? Então, a quiropraxia convencional permite que faça. É uma coisa particular minha. Eu não faço, porque eu tenho receio de machucar o bebê. Porque a mulher grávida vai ficar em diversas posições. Por exemplo, a mulher vai ficar em decúbito ventral, de barriga para baixo, para realizar a manobra, o procedimento. Será que não vai machucar o bebê? Repetindo, é uma questão minha. A quiropraxia aconselha e permite que faça. Eu, porém, não faço, porque eu me preocupo com a saúde do bebê. Tá ok? Se você gostou desse vídeo, dê o seu like, compartilhe, comente e tire suas dúvidas aqui nos comentários. Tá certo? Até o próximo vídeo.